7 pounds, and I was fat as hell trying to be a Navy SEAL. The scariest thing in the world to me, even to this day, was that that could have been the rest of my life. I thought then I was trying hard. That's the scariest thing in the world. I thought then, 297-pound, working for Ecolab, spraying for cockroaches, making $1,000 a month, I thought that was me at my 100% potential. Come to find out, a few years later, I wasn't anywhere near that. 106 pounds less, graduated Navy SEAL training. Looking back on that, that was me trying hard. That's why people gotta understand, what is in us, we have no idea until we start trying hard. And I mean really trying hard, where you're obsessed with, hey, this is my new norm. My new norm is that, wow, this isn't always fun. It's not always meant to be fun. And that's when you know you're trying. Oh, meu celular tá despertando pra eu ir dormir, mas eu vou terminar de editar esse vídeo e vou upar ele rapidão. Vamos começar pelo básico. Eu cheguei em um nível que eu não acredito mais na minha própria palavra. Se eu falar uma coisa pra você e fizer um compromisso com você, é mais fácil de eu cumprir do que se eu falar pra mim. Eu me planejo todo, amanhã eu vou fazer isso e aquilo. Eu procrastino, faço nem 10% daquilo que eu deveria fazer. A última prova que eu fiz, eu tirei 5,5 de uma matéria que eu tava super entusiasmada, prestei atenção em todas as aulas, mas eu simplesmente não consegui estudar aquele conteúdo. Tinha outra prova, deixei pra lá e tirei 5,5. Eu tô com quase 68 quilos e eu tenho 1,59 de altura. É, faz meu IMC aí pra você ver. Ah, enfim, estou insatisfeita com tudo. Estou me sentindo um fracasso de que não cumpri a minha própria palavra. Eu falo uma coisa, eu vou lá e não faço. Então isso aqui, esse desafio, tá que a maior parte do pessoal que me assiste, oi amigos, aí nessa reta final, pensando que falta só um mês pro Enem, que não tem mais o que fazer, eu te juro que tem muito o que fazer. Foca em redação, que sua nota evolui demais. Olha do Corrija-me, vai estar aí no link fixado. Faz esse desafio da prova total, não pensa que tá tudo perdido, sério. A gente consegue mudar, vamos largar essa procrastinação de lado, vamos mudar esses hábitos, amém. Desafio 30 dias, vambora! Já coloquei tudo que o Henrique mandou da casa dele, ó. Isso aqui é tudo que meu namorado mandou. Eu não fui no mercado essa semana. Vou congelar, porque eu tenho duas provas muito importantes essa semana. Então vou congelar aqui as marmitinhas e vou fazer com as frutinhas. Já tô lavando ali. Vou colocar nas vasilhinhas, ó. Abri as vasilhinhas ali com as tampas, tudo certo. Vou tampando tudo. Aí já organizei sempre almoço. Vou organizar lanche pra eu levar pra faculdade. O meu dia na faculdade. Aí à noite, quando eu chegar em casa, isso eu me viro. Pra tomar café antes de ir pra faculdade, isso eu me viro. Faço uma tapioca, faço um cuscuz que tem aqui, ó. À noite faço um macarrão, tem arroz, tem feijão aqui, vou me virando aí com as minhas coisas que eu tenho. Mas isso aqui é pra eu poder passar o dia e poder estudar o máximo possível, já que bora que bora. Vou deixar essa cenourinha aqui já pra fazer uma panqueca de cenoura amanhã, que eu vou voltar da academia. Infelizmente caiu um pouco de leite em pó aqui, mas eu coloco as frutas, ó. É, pera, ameixa, já tá ali, ó, que ficou, que eu vou guardar pros próximos. Pera, maçã, banana, ameixa, aí coloco e coloco granola, tá naquele pote de whey ali. Aí coloquei a granola já, coloquei a aveia e aqui tudo, aí vou tampar. Aí isso aqui eu tô planejando, tipo assim, 3 por dia. Então já tá, né? Aí vou fazer mais aqueles 3 ali e acabou meus potes. Aí depois vou ter que continuar montando. Ó, tá barulho de água ali, deixa eu fechar aqui. Tem que lavar um negócio ali, mas ó. Aí eu coloquei a comida no congelador já, tá congelado pra semana. Eu vou tirando esses feijões pra eu ir jantando, tanto que eu baixei um ali, ó, que ficou um pouco de arroz que ele mandou. Aí vou jantar. Coloquei as frutinhas já tudo cortadinha, certinho, a quantidade que deu de botar aqui. Essa aqui já não coube, deixei aqui já, leva amanhã, porque amanhã de manhã eu não tenho aula, é só estudo dirigido. Aí é pra eu estudar mesmo, mas eu vou pro laboratório, porque eu tenho um topo, né, sexta-feira. E coloquei saladinha também, beterraba e alface ralado, que eu já tinha comprado mesmo, e tomate. Aí deixei ele já, deixei nesse extra frio, deixei outra comida no congelador. E aqui é só coisa de eu jantar mesmo, isso eu já vou levar de lanche amanhã. Já que pela manhã eu vou pro lab, mas só tenho aula à tarde. Aí é um pra eu comer à tarde e um pra eu comer antes de ir pro laboratório à noite. Que aí depois eu como em casa. E é isso. Ainda tem o ovo aqui, ainda tem umas coisas. Aí isso aqui fica pra coisa do jantar. Eu gosto de fazer batata, às vezes, na air fryer pra jantar. Eu posso fazer ovo, deixei tomatinho um pouco pra eu fazer também. Posso ralar uma cenoura, eu como milho, eu janto milho também. Então jantar não é uma prioridade assim tão grande. Se eu comer na faculdade, não tem como eu passar o dia com fome. Então já organizei tudo e vou terminar de guardar essas frutas aqui que sobraram. E posso jantar mamão também, deixei mamão também. Aí vou lavar aquela loucinha ali, porque nova meta também. Uma coisa é que você, ah não, tô morrendo de sono, tô cansada, não vou lavar a louça agora e tá frio. Mas às vezes provoca a minha garganta, eu lavo a louça à noite, já fico tossindo. Então, ah, vou guardando isso aqui, eu tô com a geladeira aberta até agora, olha só. Só porque a taxa é fixa, né? Porque aqui eu pago R$90, água e luz, mas, né? Não é por isso que... Enfim, aí... Eu já fico... Não é nem por isso. Não é um dia que você tá cansado, nem é exceção. É tipo, toda vez eu deixo acumular. Eu uso um prato, uso um negócio, só vou botando na pia, só vou botando na pia. Não quero fazer isso mais. Então já vou lavar isso aqui e deixar limpo, tanto que as frutas vão ficar aqui, ó, pra eu jantar. Eu quero que eles amadureçam logo e amanhã vai fazer um calorzinho. Nossa, eu quando era criança, vi que não gostava de mamão. Botei na minha cabeça, não gostava de mamão. Cresci com isso, nunca mais quis comer. Aí, recentemente, eu fui coisar mamão pra eu comer com a minha sogra. E eu pensei, ah... Vou comer um pouquinho, porque ela só ia comer uma bandinha e ia estragar, né? E eu comi, mesmo sem gostar, nem lembrava como era o gosto de mamão, vi que eu adoro.
Aí agora eu deixo assim, se eu for jantar, janto uma mãozinha e tudo. E eu vou guardar essas frutas aqui, que é pra depois mesmo. Ignora aqui, tá? Tá, que tá tudo limpo. Aí eu vou terminar de lavar elas aqui, vou guardar essas e vou deixar a mamão pra eu comer depois. Isso aqui pra já fazer a panquequinha de cenoura quando eu voltar da academia. Eu já deixei aqui a cenoura e vou botar no meu liquidificador querido, que tá aqui junto com roupas, mas eu achei um lugar pra guardar ele. E as vasilhas, ó. Eu usei todas. Aí como não ficou vasilha mais suficiente, depois eu monto as outras frutas. E o resto da minha louça fica aqui, porque não tem muito espaço. Olha só. E eu arrumei minha mesa de estudos. Tudo maravilhoso, tudo maravilhoso. E é isso, já já pra caminha, que amanhã tem mais. Um dia. O dia 754. Começando de novo. Tentando de novo. Ó. Tão lindo olhar as marmitinhas, as coisas. Eu só prender meu cabelo. Fiz uma roupa aqui. Vou comprar isso aqui pra eu provar. É doce de leite. Vou comer uma colherzinha de pré-treino só. E é isso, é só pra não dar hipoglicemia. Eu tomo café quando eu voltar com a panquequinha de banana que eu falei que ia fazer. Não queria levantar. Não queria. Era pra eu levantar uma hora mais cedo pra eu estudar ainda. Mas eu procrastinei uma hora e pouco ainda no Instagram ontem, então eu dormi mais tarde. Mas agora isso não vai acontecer. Modo caverna ativado. Eu explico melhor durante o vídeo. Cheguei com pouquíssimo tempo, vou ter que usar isso que eu tenho. Agora fiz remada, ó. Jeitinho hétero top. Fiz remada e tô fazendo um trapíceps agora. Eu já boto superiores na segunda, até pra eu já ter matado isso logo. E claro que eu quero umas costinhas, né? Eu gostaria definidas e um ombro de cebola. É só o que eu queria na minha vida. Mas é isso. E só o que eu queria na minha vida de superiores. De inferiores eu queria definição. E claro, minha coxa crescer, né? Com glúteo eu não tenho nada a reclamar, não, mas eu queria definição. Cheguei em casa, valeu a pena ir? Sempre vale a pena ir. Vou já fazer minha panquequinha de cenoura. Eu vou aproveitar pra lavar meu cabelo. Eu ia pro lab com a Tassi, mas ela não vai agora. Eu não terminei de ver as aulas e não tô sabendo as estruturas, igual ela sabe. Minha amiga é maravilhosa, ela sabe tudo. Aí eu já vou, tipo, ela sempre é minha monitora, todos os semestres. Aí, só que, né, não vai dar de ir, porque ela não vai agora, não vai ter monitor essa hora. Não adianta, eu ia ter que ficar pesquisando um por um, sabe, não compensa. Depois da aula eu vou lá, como tava nos meus planos já, e agora pela manhã eu vou ficar vendo aula, vou ver tanto topo quanto pato. Vou tomar banho agora, lavar meu cabelo que tá imundo, e eu aprendi a lavar ele em meia hora, sem ser agora, em uma hora. Então, vai dar bom. Já que eu me atrasei um pouco pra academia, a academia que ficou com meia hora, a pobre. Mas é aquele negócio, às vezes pensa, ai, igual tava falando da Manu City, ai que raiva que eu tenho, querendo romantizar uma rotina impossível, que péssima, meu Deus, você querer parecer, melhorar, sua rotina é corrida, é muito, se você não vê prazer no dia a dia, no que você vai estar da sua vida? Se você não vê, nossa, o que eu tô fazendo aqui, que bom, sabe? É gratidão e tô vendo mesmo, eu prefiro viver assim, ai, romantizar a vida, adoro, se eu não romantizar, eu... Acabou, pra quê que eu vou estar vivendo se eu não gosto de estar viva? Eu adoro viver, viver é maravilhoso. Então, pra mim, não é prioridade a academia. Então, claro que se eu fosse estudar e passar uma hora e meia, assim, no seu caso, for aquelas treinos de 2, 3 horas na academia, isso não dá com o tempo que eu tenho que estudar. Tendo um curso integral, já fica reduzida a quantidade de horas que eu tenho pra estudar, além das aulas. Então, é isso. Só queria deixar claro isso. A academia não é minha prioridade no sentido acima dos estudos, em questão de tempo. Se eu tenho 5 horas, eu vou passar 2 na academia e estudar 3? Não, eu vou 1 e estudo 4. Entendeu? É minha prioridade. Só que eu aproveitei que tinha essas meia hora e foi essa meia hora mesmo. Aí vou lavar meu cabelo agora, que ele já tá mesmo, ó, já tá podre. Era pra eu ter lavado na sexta-feira, mas tava frio. Meio friozinho. Hoje continua friozinho, mas já que eu vou ficar aqui dentro da minha kit e abafada, tá ótimo. Olha o jeito que ele tá. Chega, ele já tá separado assim, ó. Mas eu adorei o corte que eu mesma fiz. Eu vou procurar as fotos, vou colocar aí pra vocês como que tava o corte que eu fiz sozinha. É porque quer cobrar aqui R$ 50 pra cortar cabelo. Gente, eu tô economizando fazer compra no mercado e alguém vem me pedir pix. Então não tem como não. Aí eu vou... Ah, mas adorei, gente. Ficou assim, as pontinhas ficou mais preenchidas e tudo. Até quando pega assim, sabe? Ele tava muito só os fiapos. Aí tá falando demais, tá vendo? Vou lavar o cabelo agora e fazer minha panquequinha de cenoura e vou estudar. É um prazer tão grande, é tão bom ir concluindo as metas, dando check, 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 check.
E só pra falar também que hoje é a exceção da exceção. Olha que fofura isso que a Tassiana me deu. É a exceção da exceção porque minha aula iria começar 8h50. Mas como eu tenho prova dessa matéria na quarta-feira, porque eu tenho anatomia patológica, que é de ver no microscópio, lá no lab, eu tenho matéria, tenho aula dela segunda-feira pela manhã, de 8h50 até meio-dia e meio. E quarta-feira eu tenho de 1h50 até 6h20 da tarde. Aí é prova, quarta-feira. E ela sempre deixa um dia antes da aula, um dia antes, assim, se tem aula segunda e quarta, segunda é estudo livre. Então hoje é estudo livre. Aí eu não tenho aula, teoricamente iria 8h50, mas não, eu vou só fazer prova 1h50, fazer prova de rádio. Introdução à radiologia. Só que vai ser em forma de forms, então é uma matéria mais tranquila. E eu vou ter gestão à tarde e em grupo. Então tenho duas provas hoje, mas super tranquilas. Vou focar na de quarta, começar agora. E infelizmente, eu sei, esse vídeo é exatamente pra isso. Mudanças, parar de estudar de véspera, mas eu tinha topo. Final de semana eu fiquei estudando topo. Fiquei lá no Henrique vendo só topo, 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 topo. E nem fui dos melhores ainda. Procrastinei demais, fui, ó. Mas é exatamente por isso que esse desafio aqui existe. A minha forma vai ser mais café com leite, de modo caverna. E é porque, né, já vou deixar bem puxado durante a semana, mas eu explico melhor narrando. Vou fazer agora minha pancake. Vou pesquisar aqui como é. Mas eu acho que é leite, ovo. Alguma coisa assim. Agora já é 8 horas em ponto. Então, em um dia normal, eu teria que sair. Obviamente, eu não ia lavar meu cabelo, né? Hoje é literalmente porque tem esse tempo. Ou eu lavo cabelo geralmente terça de manhã, porque eu tenho... Terça de manhã é minha única manhã livre que eu tenho assim da semana, né? Toda semana, entre aspas, porque uma vez por mês eu vou pra UBS, tipo amanhã, não tem essa terça livre, eu vou pra UBS. Mas geralmente, as outras três semanas do mês eu tenho livre, e essa outra UBS. Aí eu lavo o cabelo ou na terça-feira que eu tenho esse tempo, ou agora esse semestre, já que é mais puxado, eu preciso ir mais pro lab e tudo. Aí eu não tô indo pro Henrique de sexta-feira, infelizmente, minha tristeza da vida, mas eu vou pra lá dia de sábado, né? Aí eu vou fazer a panqueca aqui agora. Eu tô reduzindo as quantidades, né? Porque eu vou fazer uma só. É só pra mim mesmo. E eu não tenho farinha, mas nem importa. Eu sempre... Aveia é muito bom. Não sei como é que eu não comi aveia na minha vida. Depois que eu passei a comer, eu, tipo, adoro. Aí eu vou colocar doce de leite da Mumu, aquele que eu falei que eu comprei pra experimentar. Adorei. Muito bom, sério. Provem pra ver. Eu vou pesquisar depois o que o pessoal fala que ele é mais saudável. Então me enrolaram. Aí minha cenourinha murcha. Finalmente terá um destino. Eu adoro cenoura. Meu bolo favorito é de cenoura cobertura de chocolate. Então já viu, né? Ai. Isso aqui vai ser uma loucura. Tô com muito medo de não dar de eu editar todo dia. De eu começar e ter que parar. Mas eu já tentei ter sucesso outras vezes. Então não posso desistir. Tô cortando porque meu liquidificador, ele... Igual uma... Assim que eu comprei, uma inscrita falou pra mim no Instagram que... Ele não aguentava muito o rojão. Eu imaginei, né? Ele foi baratinho, acho que foi... Eu falei em outro vídeo aí. Mas isso eu já esqueci. Pra ver, tá vendo? Ou foi 70, ou foi 90 reais, um negócio assim. É, tem diferença, né? De 20 reais. Acho que é isso. Eu paguei 90 e na outra semana eu fui no mercado e tava 70. Que ódio. Mas enfim. Opa, tá vendo? É pra eu parar de falar. Mas ela falou que ele não aguentava muito o rojão e não aguenta muito mesmo, né? Já que eu volto. Olha como pode. Caiu uma gota de leite bem em cima da câmera. Como que pode? Essa coincidência. Já limpei, porque, né? Meu instrumento de trabalho. Meu Deus, vai ser um panquecão, viu? Misericórdia. E já vou lavando essa loucinha. Sem acumular. Vou já passar o creme no meu cabelo e tirar a toalha. Porque eu sinto que ele fica mastigado quando fica com a toalha, sabe? Vou guardar um negócio aqui. Vai. Do jeitinho que eu mostrei. Tava. Mostrei, ó. Acho que eu mostrei. Ui! A toalha já caiu. Ela não quer cair. Adoro. É. Toda vez que eu vou cozinhar. Ó, pintei meu cabelo. Toda vez que eu vou cozinhar, eu lembro. Porque cozinhar não é minha paixão. Virou uma maçaroca. Olha. E não tá querendo coisar. Ui!
Tá vendo? Eu não quero muito da vida. Eu não quero Ferrari. Não quero ser milionária. Cada um tem seus sonhos. Eu quero viver bem, tranquila, em um lugar com bastante iluminação, com um pouquinho mais de espaço. Poder viajar, conhecer o mundo. E isso aí você se organizando direitinho dá de fazer. Não precisa ser milionária. Não precisa. E poder comprar comida. Que eu não passaria por isso aqui. Ter alguém, pagar a pessoa bem, valorizar o trabalho da pessoa. Ela vai só fazer e ir embora. Ninguém merece passar o dia no trabalho. E é isso. Ai, a vida é triste. No final, a gororoba ficou assim. Ah, vai. E eu botei só um pouquinho de doce de leite e banana. E como aqui já tem ovo, já tem a proteína da refeição. Tá ótimo. Ó, minha caminha arrumada, ó. Sem roupa por cima, ó. As roupas guardadas. Aí já lavei aquela loucinha aqui. Eu não deixei nenhum escorredor aqui mais pra não querer acumular. É só isso aqui, eu vou já secar. E deixei só a panela, porque, né, grudou. Aí não vou perder tempo passando, rapando, não. Boto água e cuido depois. Aí vou comendo, vou escutando a aula. Aí eu lavo lá rapidinho e é isso. Bora que bora. O pano, a aula prática aqui, o que eu fiz dos slides, assim, enquanto a prof reproduzia, que é de anatopato, né? Assim, ó. Aí eu tava colocando ela no YouTube. Aí, enquanto eu ia colocar, eu tava esperando carregar e fui olhar os shorts do YouTube. Meu Deus, sabendo que eu não posso. Mas tá vendo? Acontece, o negócio é se policiar. Já é 9h40. Bora, Julia, bora que bora. Aí eu vou colocar aqui essa aula. Vou colocar uma coisa aqui. Aí eu coloco como não listado, aí, entendeu? Aí fica só quem tem o link, é uma coisa pra mim estudar mesmo. Não é pra coisar ninguém assim, ou aí fica a imagem, entendeu? Aí ajuda muito. E é isso, tô aqui, ó. Vou fazendo o meu resuminho, tô fazendo um resuminho digitado. Aí eu vou colocando aqui as imagens, depois pra eu aprender, eu vou ter que escrever mesmo. Eu espero que dê tempo. E é isso. Porque eu não vou decorar só assim, né? É muita coisa pra decorar de topo. Muita coisa, muita coisa. Tipo, trígono femoral. Trígono femoral. É delimitação... Calma, primeira coisa, o que que é? Quais os limites do trígono femoral? Beleza, limite lateral. É lateral? É a margem medial. Calma. Eu não juro que não tô colando. Eu tô tentando margem medial do sartório. Isso, é a lateral. O trígono femoral, o limite superior é o ligamento inguinal. O limite superior, o ligamento inguinal. O limite lateral. Então tá mais aqui. Lateral é a margem medial do sartório. O limite medial. Véi, não lembro o medial. É adutor longo, a margem lateral do adutor longo. Nossa, um é medial e o outro é lateral. Aí você me quebra, né? Que foda. O teto vai ser a face femoral e todas as faces do membro inferior vão vir da face lata. Eu vou ter também o conteúdo. O conteúdo, eu vou ter artéria, nervo e veia, tudo femoral. Vou ter o ramo gênito femoral e vou ter também passando o gânglio profundo inguinal, que é o gânglio de Cloquet, que fala. Veia femoral, ramo femoral, tananana. E bora que bora, vamos continuar. Tá. O PEN é aquela prática que tava, apareceu uns negócios de eu fazer minha inscrição no teste de progresso, fui fazer a inscrição, rodei. E já tem uma hora perdida. Ai, essa hora antes da prova faria tanta falta. O meu cabelo tá secando naturalmente. No primeiro dia ele fica mais assim, amanhã ele vai estar mais... Mas amei esse também, agora foi o preto, cream, não sei o que lá. Ó, ficou bem melhor assim. E é isso, agora eu vou correr atrás, porque já é 10 horas. Eu tenho prova daqui 3 horas e 50, quase 4 horas, né? 11 horas, 21 horas, 2 horas. Ah, processo atrás até mesmo, então, 4 horinhas. Mas eu tenho que comer tudo, pererei. Continuar aqui, continuar! Vou botar minha comida pra esquentar. É 11h40, tô com fome. Acabei tá dando um bolo, então na mesma aula. Nossa, sério. Por isso que eu não consigo terminar as coisas. Além de eu ser lenta, eu ainda não aproveito cada momento que eu tenho possível pra estudar. Ai, tem que botar o tablet pra carregar. Ai, meu Deus. Porque as coisas são assim. Socorro. Nossa. Não está sendo fácil. Não está sendo fácil. Errei, filho, moleque. Minha cabeça cansou. Tirei o soneque aqui. 12 da tarde. Tenho minha prova em grupo 3h50. Depois ir pro lab. Vambora.
Infelizmente, amigos e amigas, não deu certo, não deu certo os meus planos. Eu queria ir gravando meu dia pra gente estar sempre mais pertinho, gravar ali minha rotina, tudo bonitão, beleza? Fazer esse desafio de 30 dias, a gente estudando todos os dias juntos, together, e eu postar todos os dias. Já começou na segunda-feira, não dando certo. Eu tinha uma prova super importante na sexta-feira, que era da matéria mais pesada do semestre, que era topo. E eu sinto que eu fui muito, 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 muito mal. Culpa de quem? Culpa minha, exclusivamente minha. Eu deixei pra cima da hora pra ver o conteúdo, é uma matéria muito pesada. Como é que eu ia pegar em uma semana? Não dá de fazer milagre, não dá. E eu ainda sou mais lenta pra aprender. Cada pessoa tem o seu ritmo, tem o seu tempo. Eu sou mais devagarzinha mesmo, eu aprendo mais devagar. Então eu tenho que dedicar mais tempo, eu tenho que estudar, meu Deus do céu. Ai, enfim, respirando, raiva de mim, 300%. É isso. Aí eu deixei minhas coisas aqui, ó, porque tem a opção de pegar armário, mas... Pelo visto, eu acho que tá a maior parte ocupada e eu também queria poupar tempo. Todo tempo que eu pudesse aproveitar, porque depois daqui eu vou pro laboratório ainda. Tanto que eu já tenho um jaleco aqui, no meu famoso saco da Shein. Aí depois que eu tiver estudado lá, parti lá. Eu vou agora só comer um pouco, tô com fome. Acho que eu vou comer o potinho maior, porque eu trouxe dois potinhos de fruta, né? Vou deixar o menor pra, se eu tiver no lab, tipo, bater um desespero mesmo. Aí eu como o menor só pra dar uma enganada, mas tô com fome. Vou pegar logo... o maior aqui, aí vou comer, aí depois eu retorno pra lá, ó. Porque tem esse. Aí entre esses dois, esse é o mini e tem esse tamanho maior. Aí será esse agora. Menos um pouquinho de ar livre enquanto eu como. E é bom que é uma areazinha aberta. Procurei um lugar que tivesse uma mesa, mas tá tudo ocupado. Aí aqui fica bem de frente pra biblioteca também. Só que tipo, do lado, pelo menos é aberto. Ó, aí eu poderia, tipo, sentar em uma mesa assim, mas tá o pessoal, eles estão estudando, tudo. E ali já é a biblioteca. Aí o jeito que eu saí ali, eu só dei a volta pra ali e vim pra cá. Aí uma areazinha é melhor, só pra eu comer rapidinho. Comer o pátio pote. Aí, nossa, que escada bem pequena. Meus planos eram estudar 40 minutinhos, 7 horas já ir pro lab, mas acabou que eu fiquei uma hora mesmo e já fui pro lab 7h20. E depois fiquei no lab até, nossa, quase 10 da noite, voltei umas 10 da noite. Eu sei que foi um tempo, viu? Consegui passar uma página de roteiro inteira com a Tassiana, porque ela sabe as estruturas todas, e ela foi passando tudo comigo. Então depois daí, fui pro lab ainda, depois do lab é que eu fui pra casa, e na minha cabeça era tudo certo, que eu ia conseguir editar ainda e postar esse vídeo no mesmo dia. Esse vídeo aqui pra encerrar. Estou em casa. Cheguei! Ai, deixa eu ventar um pouco, que não tá esses frios assim não. Tirei a máscara que eu tava no lab. Não cheguei a comer todas as frutinhas que eu levei, né? Porque eu comi só aquela pequenininha, nem cheguei a comer a grande. Eu espero que não tenha estragado. Eu vou já olhar aqui. Vou... Ah, eu comi a grande, né? Olha só, já esqueci. A pequena que ficou. Olha aí, boazinha. Vou colocar de novo na geladeira. E já vou deixar pra ser a primeira que eu for levar. Pra eu saber, né? Que ela tá já... Ai, vou cozinhar milho aqui pra eu comer. É isso que eu vou fazer aqui pra jantar. E encerrando esse vídeo, no começo eu já vou ter falado aí do nosso desafio. Nossa, eu esperei tempo demais. Olha como tá o milho. Não acredito, mas eu acho que dá de comer. Tá vendo? Pera aí. Mas
este vai ser o nosso desafio. Você pode fazer o quão mais intenso você quiser ou você puder. Esse modo caverna aí vai depender muito de você. Claro, eu aconselho sempre a dosar. É como se tivesse uma curva aqui, ó. Ai, tem esse que tá melhor. Ah, vou representar com outro milho. Eu vou cozinhar, então, uma curva assim, ó. O tanto que você faz o modo caverna e o tanto que você evolui. Mas tem que ter cuidado que chegue um limiar que despenca. Se você ficar doido de ansiedade, não estiver conseguindo fazer mais nada. Então vai ser uma coisa que não vai adiantar, entendeu? Então tem que achar um meio termo nisso. Eu já sei que eu, fora desse modo caverna, eu já vou ter umas 30 horas fora. Eu ainda acho pouco, mas essas 30 horas fora, porque é final de semana. É do sábado, quando eu vou estar com o Henrique, até ele vir me deixar domingo. Já tô mais fora, já é mais off, assim. E que bom, né, que tem esse tempinho. Então você escolhe o tempo pra você, não tem nada você tirar esse tempo. Você ir pra academia, você fazer outras coisas, não é ruim. O foco disso aqui, o intuito, é você parar de procrastinar com coisas que te atrasam, que estão te atrapalhando, você sabe que estão te atrapalhando, você quer mudar, vou ligar aqui, mas você não consegue. O foco é isso, a raiva da vida, nossa, é essa. É isso que a gente não quer. Então esse aí foi meu dia, essa prova aqui foi por Forms. Nunca vi prova sendo online na Fasme, meu Deus. Mas essa é a introdução à rádio, a gente ainda vai ter rádio dentro de outras áreas clínicas, né? É, tive essa prova 2 horas, aí foi em casa mesmo, passei a manhã em casa, passei o dia em casa, tanto que juntando tudo, eu estudei umas 4 horas. Olha só, se eu tiver a manhã toda, se eu estudei quando eu saí da outra prova, que foi gestão, que foi 4 horas da tarde, que era em grupo, sabendo que eu não aproveitei, não fiz esse tempo mais eficiente que eu poderia fazer, essa é a minha raiva. Mas enfim, vou tomar banho agora, foi esse meu vídeo, vou tentar persistir aí, continuar fazendo pra eu ir me motivando nas minhas coisas que eu escrevo ali, loucurias. E é isso, eu espero que você também consiga, que você também persista e que a gente não deixe essa vozinha boazinha que quer ficar aí no fundo da nossa cabeça dominar. Não, não, vamos tentar ser firmes. Não, vai ser assim, entendeu? Amanhã eu tenho que estar 7h30 na faculdade, porque eu tenho que ir pra UBS. Como eu falei, eu tenho UBS amanhã. Que era o tempo que eu devia estar estudando, mas tá bom. Aí eu vou ter prova de cuidados paliativos, 4 horas. É mais simples, mas eu tenho que ver, eu não vi nada ainda da matéria, porque a matéria é mais simples, eu tava estudando pra topo. Não vi nada. E vou ver cuidados paliativos e pato. Tenho que começar pato. Nem sequer comecei pato. Focado em topo. Ai, meu Deus, o que será de mim? Mas é isso. Melhorar, tem que estudar mais. E depois dessa semana de provas, eu tenho mais 3 provas, né? Cuidados paliativos, pato e topo, sexta-feira. Depois dessa semana, eu vou ter 4 semanas sem prova. Eu vou focar em... Tem vários vídeos que eu gravei pro canal e não editei. Em editar vídeo aqui pro canal. E, claro, isso aqui é pra tomar banho. E acompanhar essas matérias, deixar essas matérias ficarem atrasadas. Não tá dando mais de continuar assim. Nossa, pelo amor de Deus, toda vez tá no atraso, eu tenho que conseguir acompanhar melhor durante, enquanto está acontecendo. Ó, meu cabelo limpo aí, como ficou. Ai, ficou ótimo, eu adoro esses cremes. Olha só, aqui não dá de ver, o jeito que ele tá macio e cheiroso. Aí vou botar a touca e tomar banho. E eu vou upar esse vídeo e vou ver se sobra algum tempinho pra estudar mais um pouco. Senão eu vou acordar amanhã e vou direto pra academia. E no percursozinho pra UBS eu vou tentando... Mas eu quero pelo menos alinhar as coisas da prática que eu vi hoje. Eu vi uma folha inteira de prática. Aí a gente tem 4. Então eu vou alinhando o que eu vi. E é isso. E a Tassiana, claro, minha monitora. Agora à noite fui passando tudo. Mua! Tassiana, você é maravilhosa. Eu não dei com todos os dedos que eu tô aqui, ó. Segurando aqui. Mas vamos lá. E vou cozinhar meus milhinhos e tomar banho. E foi isso. Comenta aí se você vai gostar desse tipo de vídeo, se você aguentaria me ver todo dia. Nem precisa aguentar, amigos. Eu não consigo estar aqui todo dia. Eu fiquei tentando editar esse vídeo ainda. Fui até umas 30h. Não consegui ir pra academia no outro dia mais cedo. Fui direto pra UBS. Fiquei me sentindo péssima, porque eu não tinha estudado antes de ir, não tinha ido pra academia. Enfim, tentei fazer um milagre, que eu tinha uma prova super importante quarta-feira também. E depois já tinha topo sexta-feira. Nossa, sério. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. O que você faz no dia a dia é muito importante. Não deixa as coisas acumular, pelo amor de Deus. E não sei o que será do canal. Eu queria postar com mais frequência, mas tá foda. Tá foda, tá foda, tá foda. All of you, to stop what you're doing and listen.